Fala galerinha que me segue, que me acompanha, tá eu aqui mais uma vez para gravar um vídeo para vocês. Hoje eu vou abordar um tema, vou falar em dois sentidos: aves que estão dando repasse de muda, que às vezes dá repasse de muda, a galera se desespera aí, né? Achando que possa estar tudo perdido e não tá. Eu vou abordar esse tema hoje, mas antes de eu abordar esse tema aí, rapaziada, eu quero agradecer a todos aí que chegaram novatos aí no canal. Espero que vocês gostem aí do canal. Quero agradecer a todos os inscritos, né? Sem exceção, mandar um forte abraço para todos os estados, tá? Graças a Deus a gente está aí alcançando aí vários estados, né? Quero agradecer a todos os inscritos que estão me procurando para entrar no grupo. Quero agradecer a todos os participantes que estão lá no grupo firme e forte com a gente. Um forte abraço para vocês todos. E galera, quem não é inscrito, se inscreva. Ative o sininho de notificações em todas. Deixa eu só dar uma levantada. Ative o sininho de notificações em todos. Quem já é inscrito, deixa seu joinha. Compartilhe os vídeos, rapaziada, que isso é muito importante para a gente ajudar pessoas igual a você que está aí precisando de ajuda, outros que não conhecem meu canal ainda, que de repente a gente pode estar ajudando eles também. E galera, eu estou muito feliz, cara. Eu acho assim, estou muito feliz com tudo que está acontecendo na minha vida. Estou muito feliz aí com a rapaziada abraçando aí a minha pessoa, né? Além de tudo, além de abraçar meus manejos, está abraçando a minha pessoa. Quem teve a oportunidade de trocar ideia comigo, eles viram aí, eles podem falar de mim aí, o que que eles acharam de mim aí, quem veio tentar me chamar no privado para tentar entrar no grupo. Vamos lá pro grupo que ainda tem vaga, mas já tá limitado, acho que tem 117 pessoas. Se eu for fechar com 120, só 3 vagas. Então vamos lá. Rapaziada, vai pro grupo, vocês não tem nada a perder. Eu acho que quem quer aprender e quem quer virar aí um manuseador de aves aí com conhecimento bacana, vai lá pro grupo que eu tenho certeza aí que vocês vão sair lá do grupo lá. Um cara precisando menos de ajuda possível das outras pessoas para não ficar à mercê aí de certas coisas, beleza? Então, galera, rapaziada, sem mais enrolação, vamos lá. Já quis agradecer todo mundo. Eu tô muito tranquilo, muito feliz. Tá muito frio aqui, não sei aí onde vocês moram em cada estado aí. Tem estado aí do Rio Grande do Sul que tem pessoal no grupo que tá frio pra caramba. Então vamos lá, rapaziada. Eu vou falar de dois aspectos. Quando você adquire, né, que eu falei de repasse de muda, né? Ou às vezes a ave até muda toda, né? Vou falar de aves que a gente já tem e pode acontecer de mudar de pena, e aves que a gente adquire e dá o repasse de pena, sendo que ela já mudou de pena, beleza? Então vamos lá. Eu tenho uma ave já comigo há mais tempo. Aí essa ave já mudou comigo, tá? Aí do nada, passa um tempo, ela possa dar um outro repasse de muda, caindo tanto penas pequenas quanto penas grandes. Isso fêmea é macho, tá? Rapaziada, tem que olhar bem aí que alguma coisa você está fazendo de errado. Alguma coisa. Por que que alguma coisa você está fazendo de errado? Possa ser alimentação inadequada em vários sentidos. Uma alimentação que não suprimiu, quando ela estava na muda anteriormente, todas as vitaminas que ela necessitava, e ela acabou dando um repasse de muda. Pode ser isso, tá? Pode ser também, você já viu aí, alimentação, agora eu quero bombar uma alimentação, até enfarinhadas, bombar não, turbinadas, né? Muito quente, ração muito quente, farinhada muito quente, com muita coisa, pimenta, que mais? Como é que chama? Amendoim, não sei o quê. Rapaziada, se vocês pegarem uma ave que está fria ainda e tentar bombar, eu vou falar outra parte, que eu estou falando da alimentação, e tentar bombar, turbinar, ou o cara mesmo fazer misturado em casa, certo tipo de misturado aí. Como a ave já estava acostumada com uma alimentação e você querer turbinar,
uma alimentação para ela achando que você vai aprontar ela mais rápido. Porque eu sempre falei que não adianta, gente. Não tem como aprontar mais rápido. Gente, cara, isso aí eu quero que vocês entendam. Lá no grupo o pessoal já tá vendo que é a realidade que eu falo. Que eles estão vendo que eles não tinham paciência fazer mexida, mexida daqui, mexida dali. E não tava resolvendo. Eles viram que ele teve paciência, começou um trato legal e já tá tendo resultado. Colhendo resultado lá de ave, cantando ave, isso e aquilo. Então é paciência, não adianta. Por que que eu tô falando isso? Às vezes você vai pegar e você vai bombar aí achando que vai turbinar aí uma ração, uma farinhada ou o que seja. E achando que sua ave vai ficar bem alimentada e vai... Nossa senhora, minha ave vai ficar top. O que que acontece? Ela pode entrar em muda. Outra coisa, né, que pode... Isso aí é uma ave que a gente já tem há mais tempo. E de repente a gente faz alguma coisa de errado com ela, tá? Isso aí eu tô falando da alimentação. Remédio. Às vezes você caça esses remédios para mudar de pena aí, ó. Tem remédio que você dá lá quando sua ave começa a cair umas penas. Hemolitan pet. É, tem um tanto de remédio aí. Eu não vou citar muito o nome, não. Só vou falar do Hemolitan pet muito rápido aí, só para vocês entenderem. Se vocês pegar e dar uma dosagem erradíssima de Hemolitan pet, eu mesmo não gosto de usar essas coisas. Só ela entrou na muda. Não precisa se apavorar. Deixa ela mudar. É 2 meses aí para ela mudar. Se você tiver alimentação bacana, etc. Tem gente que fala que nivoador demora para mudar. Mentira. Minhas aves, tudo nivoador muda tudo ao mesmo tempo. Mesmo tempo que eu falo assim. Se ela já tem costume de levar 2 meses, 2 meses e meio para mudar, ela na gaiola no voador ela muda do mesmo jeito comigo. Então, o que que acontece? Você pega aí, a minha ave começou a mudar, né? Caiu umas peninhas. Aí eu, não, vou acelerar o processo para ela mudar rápido. Aí eu vou lá, vou dar um Hemolitan pet igual teve aqui na minha cidade, para ela cair as penas tudo de uma vez e mudar. O que que acontece? Você vai acelerar, você vai dar o remédio, vai acelerar o metabolismo da ave, correto? Então o que acontece? Essa ave vai mudar muito rápido. Vai cair as penas rápido, costuma no outro dia já amanhecer aquele tucho de pena lá, mudar rápido, beleza. Aí o metabolismo dela vai desregular e o metabolismo dela vai entender toda a mão, ela vai mudar de pena, secar, vai mudar de pena de novo, secar, vai mudar de pena de novo. Ela fica desse jeito até sair toda a química do sangue dela. E às vezes, saindo a química, leva até de 6 a 8 meses para sair do sangue da ave. Eu já peguei ave desse jeito e consegui consertar com alimentação adequada, desintoxicando ela e com o tempo. Então, estou explicando todas as metas que pode acontecer. Se eu tenho uma ave que está mudando, para que eu vou dar muda de vou dar a vitrim muda ou qualquer remédio muda? Eu vou pegar, deixar ela mudar, dar uma alimentação adequada, banho de sol, etc. E aí, bacana. Minha ave vai mudar perfeito. Tem uma alimentação que está suprindo as necessidades de todas as vitaminas que ela está perdendo na muda. Eu não tenho necessidade de dar remédio para minha ave. Tá? Outra parte agora, que é a parte que quando a gente adquire ave que já mudou com alguém... E a gente traz para casa da gente, ela dá um repasse de muda, tá? Portanto, eu adquiri uma fêmea ontem, pelo que eu vi ali, ela tá na muda de bico e ela tá alisando pena, mudou pena. E aconteceu isso comigo, eu tinha adquirido, beirando o início do ano, eu não lembro o mês agora, uma fêmea toda mutação, tá? Toda mutação. Toda alerquim, né, que a gente fala, mas eu gosto de falar mutação. Tipo, igual esse passarinho que tá na minha camisa aí, ó. Só que é um pouquinho mesmo, na cabeça não tem, é mais o corpo, tá? Essa fêmea tava finalizando muda. Eu trouxe aqui pra casa, ela mudou de novo. E ela tá lá feia mudando, acabando de mudar, tá? Tá feia, feia, feia. Né, as penas meio rupiadas ainda e tal. Então, o que que acontece? Eu adquiro uma ave agora. A ave já mudou pena lá na casa do meu amigo. Aí de repente chega aqui, lá o trato do cara, às vezes eu vou dar a mesma ração, bacana. Mas às vezes o trato do lado do cara era de uma forma. E o ambiente também, aonde a ave fica, às vezes ele deixava ela mais no quente, no quentinho dentro de casa. Ou às vezes deixava ela mais no frio, né, mais num lugar mais aberto, no modo de dizer. Então quando você faz uma transição, que você troca uma ave de ambiente, ela também, não só pela alimentação que vai mudar na sua casa, querendo ou não muda, ninguém trata igualzinho.
acaba que ela vai estranhar, ela vai sentir e ela vai renovar a pena de novo. Isso macho, fêmea, estou falando de qualquer tipo de ave. E outro fator é, de repente, a alimentação, né? De repente o cara troca até a ração. Lá estava comendo alpiste, CC2030, e uma extrusada neotrópica, fazer um favor. Ou não, uma extrusada não, vamos pôr lá uma Nativos ou uma Saporito, tá? Aí eu trago ela para minha casa. E chegar aqui, eu dou uma farinhada da neotrópica, que tem um teor de proteína maior, já mudo para ração neotrópica. O cara lá não dava fruta, legume todo dia, eu começo a dar aqui. Aí lá ela ficava mais no tempo aberto, eu chego aqui e põe ela dentro de um quartinho dentro de casa mais quentinho, né? Ou no criatório mais fechado, mais escuro, com menos iluminação, a ave muda, ela vai dar repasse. Não adianta. Por que que eu não gosto muito, às vezes, em alta temporada, quando as aves estão todas prontas, as fêmeas estão todas prontas? Tem ave que não faz isso, tem umas que faz, tá, rapaziada? Isso eu tô falando que é uma parcela aí, uma porcentagem aí. Porque às vezes eu pego uma ave rebentando de cantar, uma fêmea em forma, rebentando, eu trago. E contando que aquela ave para alguma coisa, de repente eu preciso de um galador, adquiro um galador em alta temporada, eu trago, ele vai mudar de pena. Pode acontecer dele mudar de pena, que o meu trato não vai ser igual ao do cara, tenho certeza. Às vezes eu adquiro uma fêmea já pedindo galo, etc. Cresço o olho, nossa, essa fêmea me serve, né? Vou lá, adquiro, trago ela lá para casa, a fêmea vai e entra na muda em alta temporada, né? Então, por que que eu tô falando isso? Aí tem gente que apavora. Ai, meu Deus do céu, igual agora nós estamos em maio, vamos entrar em junho ainda, gente. Calma aí. Se vocês tiverem que adquirir, vocês têm que adquirir de agora, tinha que ser de agora para trás, né? Tinha que ser lá de trás para até o tempo de agora. Não vai adquirir lá para setembro, agosto, não, porque pode dar errado. Então, por que que eu estou te falando? Porque se você adquirir um macho para ser galador, você adquire em setembro, em agosto. Aí ele dá um repasse de muda, entra na sua casa em agosto, dá um repasse de muda, tanto uma fêmea quanto o macho. Aí vai ficar, começa a cair pena agosto, setembro começa a nascer e começa a querer alisar. Outubro, a ave começa a querer dar uns machadinhos, ou seja, fêmea, ou dar uns cantinhos macho. Novembro, ela já tá cantando mais ou menos, entendeu? Então você vai perder aí o ano, tá? Com essa ave, você vai ter que já pôr na sua cabeça, ó, pode acontecer dela mudar lá em casa, eu vou apanhar para ano que vem. E pode acontecer que não aconteça nada de mudar, fica tudo tranquilo, tá? Então é igual eu falei, eu adquiri uma fêmea que tá bem lisa, tava pedindo gala já lá com um rapaz, colega meu, uma fêmea muito top. Pode ser que ela dá um repasse de muda, eu vou olhar até semana que vem, né? E galera, eu vou falar com vocês, cara, pra vocês que gostam aí de ave, cara, não tem coisa melhor você chegar igual eu chego lá dentro do criatório, eu vejo minha tormenta. As fêmeas, que eu tenho um tanto de fêmea desconhecida, hoje é uma, duas, três, quatro, cinco. Acho que se eu não me engano é seis fêmeas desconhecidas, tá? E eu tenho quatro, seis fêmeas desconhecidas, que eu tenho 10 fêmeas, e quatro conhecidas, tá? Essas quatro conhecidas, cara, não tem dinheiro que paga o que elas fazem. Eu não sei se vocês lembram, nos vídeos anteriores aí, quando eu ia gravar lá perto dos gaiolão lá, a Tormenta vinha brincar comigo, cara. É uma fêmea que, cara, a Tormenta é uma fêmea que, sim, não é porque é minha não, gente, é uma fêmea fora da curva. A Carioca nem se fala. A Xena me mostrou do ano passado pra cá também que é uma excelente fêmea. Sabe, a Xena. Uma pena que a Bibi morreu, que ela ia ser o top das fêmeas também, sabe? E, cara, mas igual a Tormenta e a Carioca, às vezes as outras que é novato vai me mostrar esse ano. Mas pensa numa fêmea muito boa de mexida, é isso que vocês têm que olhar, cara. Vocês têm que zelar, quando vocês tiver fêmea boa, tem que zelar dela, cara. E não é só fêmea não, vocês têm que zelar de qualquer forma das aves, né? Porque se você der um trato bacana, a ave te recompensa, né? Ela te recompensa. Então, assim,
Aí o que que acontece? Vocês têm que fazer isso, rapaziada. Pode adquirir? Pode. Tem aves que não ligam. Você muda de casa, elas não mudam de pena. Não dá repasse. Só que vocês não têm que apavorar, rapaziada. Se minha ave eu peguei ela agora, igual eu peguei uma ontem, ela mudar, isso eu tô falando de macho e fêmea, tá? Ela mudar, ela dá um repasse de muda aqui em casa, começar essa semana que vem, tá? Vou colocar assim pra vocês entenderem. Eu não preciso apavorar. Porque nada eu dando alimentação boa, que eu sei que ela vai acostumar nesse tempo que ela já vai dar repasse de muda, ela vai ir acostumando já com a minha alimentação. Daqui 2 meses ela tá lisa. Daqui 2 meses eu tô chegando em agosto. Aí de repente ela vai pegar forma lá para setembro, outubro, tá bom? É a mesma coisa o macho, o cara desespera. O macho tava cantando. Aí o macho começa a cair umas penas. O cara já falou: meu macho tá cantando pouco. Depois eu vou fazer um vídeo sobre isso aí. Ah, meu macho deu repasse, tá caindo umas penas. Aí o cara já desespera: calma, deixa ele lá tranquilo. Ele tava cantando, não força mais não. Deixa ele lá, dá um trato, deixa ele alisar. De novo, que ele vai pegar forma de novo, ele vai pegar forma na temporada que a maioria dos passarinhos pegam aí para cantar. Você não precisa apavorar. Tem nem que desesperar, a ave não tá morrendo, gente, ela não morreu. É só dar um trato legal, banho de sol e dar um trato legal e deixa ela lá. Entendeu? Agora eu vou desesperar porque uma ave minha deu um repasse de muda. Eu entendo, hoje o maior problema em geral, maior problema se chama falta de paciência que nós temos hoje na criação. Isso é com várias pessoas, vocês aí, ó, vocês podem falar até no comentário, duvido aí quem tem paciência mesmo. Duvido, todo mundo é ansioso, todo ser humano é ansioso. Eu sou ansioso, só que eu aprendi a controlar minha ansiedade. Por quê? Porque por tudo que eu já passei lá atrás, que a galera não sabe, às vezes acha que eu conquistei isso da noite pro dia, não foi. Tudo que eu passei lá atrás, eu vi que toda a minha falta de paciência não me levou a nada. E hoje vocês têm aqui uma pessoa para te ensinar a ter paciência. E eu não tive. Agora, se vocês não tiverem paciência, vocês vão aprender, igual eu falo, um ditado na escola da vida. Vocês vão ficar apanhando, apanhando, apanhando. Vocês vão ver que não vale a pena não ter paciência. Ter falta de paciência, quer dizer, vocês vão ver que vocês vão ter que ter paciência, vocês vão aprender daqui de uma temporada para outra ou daqui 2 anos. Aí vocês vão ver, toda a vida que eu não tive paciência, eu tomei ferrado. Tá? No dia que eu comecei a ter mais paciência com meus animais, com minhas aves, né? Eu comecei a ter resultado. Então é isso. Eu vi, tem gente, eu vou gravar um vídeo, cara, de passarinho que tá cantando pouco e o cara quer, como é que fala? Que o passarinho já estoura da noite pro dia, já faz uns procedimentos muito errados aí, que é o cabo calando a ave. Não sei se eu já fiz esse vídeo também, tem que olhar aí no canal. Então, rapaziada, vocês não precisam desesperar, que isso aí pode acontecer, pode ficar tranquilo que ela vai aprontar de novo. Se ela não aprontou nesse ano ainda, né, que ela mudou e deu repasse, mudei esse ano ainda, ela apronta, mesmo que seja lá pro final do ano, mas ela apronta. Eu tive histórico aí de fêmeas aprontando em janeiro, dezembro, lá no grupo lá. Então você não precisa apavorar, pode ficar tranquilo, entendeu? A ave não tá morrendo, ela não tá doente, então você tem ela lá, mesmo que ela tá dando repasse, mas você tem ela lá, é só ter paciência e esperar que ela vai voltar ao normal. Ela vai pegar forma ainda, porque tem muita gente perguntando: Ney, se minha ave mudar agora para ela, pega. Se você fazer um bom trato, fazer manuseá-la, beleza, levar no sol, fazer isso, fazer aquilo, ela vai pegar forma. Mesmo que ela pega beirando o final, mas vai pegar. Então você não precisa apavorar. Mas é aí que eu falo que é a ansiedade que rebenta, porque o cara quer. A ansiedade é desesperadora, velho. O cara quer o bicho cantando igual doido, não adianta. Ele tem que querer, eu não tenho que querer beber uma água, eu não tenho que querer ir no banheiro, eu não tenho que querer tomar um banho. A mesma coisa, a ave tem que querer pegar forma, ela tem que querer chocar. Mas para tudo isso acontecer, você tem que dar um meio de condição melhor para sua ave, só isso. Se você dando condição melhor para sua ave, com certeza ela vai te trazer resultado, beleza?
Espero que vocês gostem do vídeo. Vamos lá pro grupo. Um forte abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.